Sim, mãezinha, farei sim. Sim, farei. Farei do jeitinho que a senhora quer. Da piedade, sim, farei, sim. E o outro da prudência, sim, farei. Queridos filhos, hoje, quando já comemoram aqui o aniversário das minhas aparições em Monte Chiari, como rosa mística, venho novamente do céu para dizer-lhes: foi o meu amor infinito por vocês que me trouxe a Monte Chiari para lhes dar as minhas mensagens. Foi o meu amor infinito que me manteve em Monte Chiari por quase 50 anos, dando as minhas mensagens de amor através de Pierina para salvar todos vocês. Foi o meu grande amor que me fez descer em Monte Chiari para alertar os meus filhos do grande perigo que o mundo estava correndo e para chamá-los à oração, à conversão e à volta ao Senhor. Foi o meu grande amor infinito que me fez dar todas as minhas mensagens através de Pierina, para chamar todos os meus filhos de volta ao rosário, à oração, que é tão agradável ao Senhor e que pode trazer para todos os meus filhos a paz, a concórdia, a união, as graças de Deus e pode transformar tudo que no mundo é mal em bem para vocês mesmos e em vitória para o Senhor. Foi o meu grande amor que me fez descer em Monte Chiari e ali dar as minhas mensagens de sacrifício, chamando todos os meus filhos a renunciarem àquilo que lhes dá mais prazer, a mortificarem os seus corpos e também as suas almas, para me ajudarem a salvar outras almas que sem o poder místico do sacrifício não podem ser arrancadas facilmente das garras de Satanás. Assim, com o sacrifício dos meus filhos, pude eu arrancar das garras do dragão tantas e tantas almas que ele já tinha certo como suas, e pude novamente trazê-las de volta ao Senhor. E assim, o meu coração imaculado obteve o seu maior triunfo na vida de tantos de meus filhos espalhados pelo mundo todo, graças às orações e aos sacrifícios dos meus filhos que, conhecendo as minhas mensagens de Monte Chiari, me disseram sim. Foi o meu grande amor infinito que me fez descer em Monte Chiari para chamar todos os meus filhos a serem as rosas amarelas de penitência que desagravam o Senhor pelos pecados da humanidade, que reparam com o seu amor, sua obediência e sua fidelidade, a desobediência, a falta de amor e a ingratidão de tantas almas, e assim aplacam a justiça divina, alcançam muitas graças para o mundo, mudam os castigos em bênçãos e milagres para tantas almas, e dessa forma fazem chover todos os dias sobre a terra
uma chuva de misericórdia da Santíssima Trindade. Sim, foi o meu grande amor infinito que me fez descer em Monte Chiari para novamente chamar os meus filhos à oração do Rosário, ao amor às minhas lágrimas, à oração do terço de minhas lágrimas e ao amor ao meu filho Jesus crucificado, fazendo com que tantos dos meus pobres filhos abrissem os seus corações, se convertessem, se apaixonassem pelo meu filho Jesus e se tornassem fiéis ao Senhor. Foi o meu grande e infinito amor que me fez descer em Monte Chiari, para ali, em Fontanelle, na pequena porção de Monte Chiari, dar ao mundo uma fonte de graças do meu coração, para aliviar o sofrimento dos meus filhos, curar muitos deles e mostrar a todos eles o meu amor. E é o meu grande amor infinito que me traz aqui, neste lugar, aonde também dei uma fonte para aliviar o sofrimento de todos os meus filhos e mostrar a eles o meu grande e materno amor. É o meu infinito amor que me prende aqui já há quase 30 anos, dando as minhas mensagens e as minhas graças de amor para tocar o coração dos meus filhos, para atraí-los para os meus braços, para que então eu possa levá-los todos ao céu, todos ao Senhor, que os espera com uma saudade ardente e extremosa de Pai amoroso que é. É o meu grande e infinito amor que me prende aqui a vocês, filhinhos. Acolham o meu amor, vivam o meu amor. E o que eu disse dias atrás, repito-o. Não é o pecado que mais magoa o meu coração, mas o fato de o pecador não voltar a mim rezando o rosário depois de ter fraquejado e caído em uma falta. Se a alma voltasse a mim rezando o rosário, eu daria a ela todas as graças que ela necessita para levantar-se e para continuar o seu voo em direção ao céu. Que nenhum filho, portanto, tenha medo de se aproximar de mim, mas que se achegue a mim com grande confiança, pois as almas de limitada confiança nada posso negar e dou tudo. Se eu ver em vocês a confiança da criancinha na mãe, darei tudo, curarei as suas almas e transformarei todos vocês em santo. O que querem, meus filhos? Eu sou amor e eu não posso viver sem amar vocês. E é por isso que quando eu encontro um coração disposto e desejoso de receber o meu amor, a esse coração me entrego inteiramente e não nego nada. Pouco me importam os defeitos da alma. As imperfeições são palhas que, lançadas na minha chama de amor, imediatamente transformam-se em cinzas. O que eu quero é o amor. Procuro almas de ilimitado amor, de um amor sem limites, por Jesus, por mim e pela salvação das almas. E se eu encontrar essas almas de ilimitado amor, nelas farei maravilhas, como fiz na vida da minha filhinha Pierina Gili. Ela me amou sem limites. Ela amou as almas sem limites. Ela se entregou a mim com um amor ilimitado. Nada me negou. E cada sacrifício que eu pedi a ela, cada dor, cada enfermidade, cada cruz que eu lhe pedia que ela levasse por amor a Jesus, por amor a mim, ela sempre levou com toda paciência, boa vontade, generosidade e amor. Por isso, por meio dela, fiz com que as minhas imagens e a minha mensagem voasse para os quatro cantos do mundo, fazendo as maiores maravilhas e convertendo os maiores pecadores. Assim também,
eu farei por meio de vocês se encontrarem vocês corações e almas de ilimitado amor. As almas de ilimitado amor dou também ilimitadas graças do meu coração. A elas dou tudo. Por isso, deem-me o seu sim, aceitem o meu amor, deixem o meu amor trabalhar, agir em suas vidas, e então nelas eu farei as grandiosas maravilhas do meu coração. Continuem rezando um rosário todos os dias. As almas que rezam o meu rosário com confiança, dou tudo e nada posso negar. A alma que reza o rosário tem um poder quase invencível sobre o meu coração. E eu, por minha vez, tenho um poder invencível sobre o coração do meu filho Jesus. Então, para a alma que reza o meu rosário, nada é negado. E se é vontade do meu filho, tudo ela obterá. Tudo para si e para os demais. Por isso, rezem, rezem, rezem o meu rosário. Rezem o terço das minhas lágrimas todos os dias. Quando vocês o rezam, Jesus olha para mim chorando aos pés da cruz e vê as minhas lágrimas de sangue derramadas por amor a Ele. Em cada dor que contemplam no terço das minhas lágrimas, Jesus se lembra das lágrimas que eu derramei por Ele no templo ao ouvir a predição de Simeão, no caminho do Calvário, fugindo para o Egito, ou então deixando o seu túmulo, ou deixando o seu corpo no seu túmulo. Em todas essas ocasiões, chorei sobre o meu filho Jesus, e ele se lembra das lágrimas que derramei sobre ele, e por isso dá a vocês, em nome dessas lágrimas, todas as graças. Minhas lágrimas eram lágrimas imaculadas, porque fui concebida sem pecado. Por isso, lágrimas puríssimas e de puríssimo amor por Deus. Por isso, diante de Deus, elas valem mais que todo o ouro e toda a prata do mundo. Elas valem mais do que todo o criado, todo o universo criado. E é por isso que toda vez que uma alma pronunciar estas palavras benditas, ó Jesus, atendei as nossas súplicas em virtude das lágrimas de sangue da vossa Mãe Santíssima, Jesus desprenderá raios de graças do seu divino coração e tudo concederá à alma que lhe pedir em nome das lágrimas que eu derramei por puro amor a Ele. Desejo que deem para os meus filhos 9 filmes das minhas aparições em Monte Chiari, o filme Vozes do Céu 9, e 4 filmes da minha aparição em Lourdes, o filme Lourdes 7, para que os meus filhos conheçam o meu amor, conheçam a minha bondade, e assim entreguem-me seus corações, para que eu os conduza pela estrada da oração, da penitência, do sacrifício e da salvação. A todos, hoje eu abençoo com amor, e especialmente a você, meu querido filhinho Marcos, por cada noite desta semana que você suportou, em que você suportou as duríssimas dores de cabeça que eu te permiti, você salvou 113 mil almas. Por isso, derramo sobre você hoje 508 mil graças. E sobre seu pai, Carlos Tadeu, derramo 729.212 graças. As graças que eu dou a você, você poderá inclusive compartilhar, oferecê-las para quem você desejar, se assim o quiser. Desta forma, remunero generosamente a você e ao pai que você escolheu, o seu escolhido,
que tanto ama, para que assim seja ele repleto das graças do meu coração. Abençoo também a você, minha querida filhinha Jean. Parabéns pelo seu aniversário. Hoje derramos sobre você uma copiosa chuva de graças. Avante, minha filha. Continue levando a verdade, a palavra do meu filho, o amor do Senhor, nas belas canções. Você deve também colocar orações nos próximos discos que fizer, orações para curar o coração, oração para encher de paz as almas dos aflitos, oração para verdadeiramente salvar vidas. Você é isso, salvadora de vidas, médica de almas, que através das canções e orações levará muitos que foram feridos pelo inimigo ao céu, à casa do Pai. Vai e sara os meus filhos com a voz, com a música e a oração. E assim, leve a todos o bálsamo do meu amor, do amor do Senhor e a luz do Espírito Santo. Abençoo também a você, meu filhinho Carlos Tadeu. Dou a você hoje a minha mensagem de terça-feira, dia 7. Filho meu, não se preocupe com nada. Sou a sua mãe. Estou ao seu lado e nunca te deixarei. Fique sabendo que quando eu estava no templo, certa companheira minha, movida e instigada pela inveja, pelo ciúme e por Satanás, planejou verdadeiramente até matar-me. Colocou em meu quarto certo animal venenoso para que ele então me picasse durante a noite. Conheci, por revelação do Senhor, o plano maligno e a ele me ofereci para que o Senhor fizesse de mim o que fosse do seu melhor agrado. Se ele quisesse que aquilo sofresse e que morresse por seu amor, estava disposta a sacrificar minha vida. Mas, se tal não fosse sua vontade, que ele então me livrasse das mãos de quem me perseguia e que convertesse aquela alma em trevas. O Senhor, que me destinava a ser sua mãe, ouviu a minha oração e então pôs em descoberto de meus mestres os planos daquela alma maligna. E então eles despediram-na do templo, onde ela então arrependeu-se amargamente e chorou os seus pecados e ainda encontrou a misericórdia do Senhor. Também certa vez, certa companheira minha, movida pelos mesmos sentimentos malignos, quis pôr fim à minha vida colocando veneno em minha bebida. Por revelação do Senhor, descobri o que ela pretendia, e novamente repeti a oração ao Senhor, entregando-me em suas mãos para que ele fizesse de mim o que bem lhe aprouvesse. O Senhor atendeu a minha oração, porque estava destinada a ser sua mãe e a cooperar na obra da redenção, e novamente fez com que meus mestres descobrissem o plano maligno, e também aquela alma foi despedida do templo. Quando então foi tomada de contrição, caiu em si, reconheceu seu erro, chorou os seus pecados e ainda encontrou certa misericórdia do Senhor. Tudo isso, filho meu, ofereci por ti. Todas as aflições que passei naqueles momentos no templo, ofereci por você, para que você recebesse dessas minhas dores todas as graças do Senhor, e para que no futuro, quando você me serviria e trabalharia pela salvação das almas ao lado do filho que te dei, você pudesse verdadeiramente dar os frutos de amor e de salvação de almas que o Senhor deseja de você. Por isso, nunca se esqueça do quanto sofri por você. Ame-me sempre mais, e neste amor
você também encontrará toda alegria, toda paz, a felicidade e o fruto de minhas dores, com os quais você crescerá na santidade, no amor ao Senhor, e receberá dele graça sobre graça e bênção sobre bênção. Alegre-se, porque dei a você um filho no qual manifestei um sinal há 26 anos atrás, que não manifestei nem mesmo em filhos santíssimos meus que já estiveram sobre a terra. A você, portanto, dei o mais amado dos meus filhos, dei o melhor do melhor. Alegre-se, porque por meio dele, sempre mais, te agraciarei, te enriquecerei e te encherei dos tesouros, das dores e da chama de amor do meu coração. Eu te abençoo e a todos os meus filhos daqui, derramando sobre todos também a minha bênção especial, e dou também a todos a indulgência, a todos que usam a minha medalha revelada em Monte Chiari, que fazem a minha trezena todos os meses e rezam o terço de minhas lágrimas todos os dias, aos que divulgam as minhas aparições em Monte Chiari, seja através do filme que o meu filho Marcos fez, seja através das trezenas dele, dou a indulgência do meu coração e a minha bênção. De Lourdes, de Monte Chiari e de Jacareí.
conforme já disse. Onde quer que um desses textos esteja, ali estarei viva. Com os meus filhos, São Bento e Santa Úrsula, levando as copiosas graças do Senhor. Na próxima quinta-feira, voltarei com São Conrado para abençoar o mundo. A todos abençoo, novamente para que sejam felizes. E digo a você, meu filhinho Marcos, o sinal do raio de luz que fiz surgir sobre você, aquela névoa luminosa, aquele raio de luz, é o grande sinal que dei ao mundo do quanto amo todos os meus filhos, mas em primeiro lugar a você. Avante, filho da luz, criança da luz, guerreiro da luz, vá e continue levando a todos os meus filhos a luz do meu coração imaculado. Através de você, farei com que a minha luz seja vista por todos os povos da terra e, finalmente, as trevas do império infernal cairão por terra e serão, finalmente, esmagadas debaixo de meus pés. Avante, a todos abençoo com amor, agora, e a todos deixo a minha paz. Querida mãezinha do céu, procurei tanto sobre a vida de Santa Leila, mas não consegui encontrar nada sobre ela. A senhora poderia me ajudar e me dizer algo sobre ela, algo que me ajude a conhecê-la e torná-la também mais conhecida e amada pelos vossos filhos? Obrigado, mãezinha. Vou divulgar. Sim. Até breve, mãezinha.